Superid. E essa aqui é original, viu? É original mesmo. O resto é tudo xerox. Mas tem nada não, bora xerocando aí. Vai, vai, vai. Eu bebo todo dia, só não tenho onde beber. Eu bebo na bacia, eu bebo até morrer. Eu vou me embriagar nessa bodega, depois não vou pagar de jeito nenhum nessa bodega. Eu sento na mesa do bar, tomo 2, 3, 4, 5 e 6. Eu tomo uma V10 quando eu tô invocado. Eu tomo uma V10 quando eu tô invocado. Agora, senhor, se tem futebol Brasil, eu bebo pra torcer.